8h30 pra mim. O senhor também? Então não precisa comprar nada, porque eu estou tudo assim. Emagrecido.
sabe que eu uso em São Paulo. E, som, som, e. Som, e. Um, dois, e, som. Quê? E, som. Som, e, a. Som, dois, e. Hã? Som. E, som, dois, e, a. Som, e. E, som, ai, ai, som. Diego, joga a luz assim então. Aí. A luz tá bom ou não?
espere pra tirar foto. Ó, pista de artista, hein? Vai lá. Eu vou, você também. Penelope. Ô Vitão, aqui ó. Vai lá. Vai lá. Júnior. Opa! Rapaz, desce desse banquinho. Aqui é sim. Desce desse banquinho. Tem que passar pra trás, hein? Deixa desse banco. Não dá pra tirar a foto. Acho que vamos lá, tipo. Eu falei pra ela, tem que enterrar ela, não pode dar Palestina, ela ressuscita. Vai, Corinthians! Não quer tirar uma do Luiz Henrique do... É, ô Cid. Ô alemão, você tirou foto com a Bianca aqui? Chama a Bianca e seu canal de costumes. Que falta isso? O que é que ele olha? Vamos tirar uma das duas, por favor. Traz isso, né? Quem não vê então? Nossa, é. Tá.
Sorria.
zero. Você falou que é assim, né?
Vamos tirar mais uma foto aqui. Vem. Vem, Márcio, vem aqui. Essa turma merece uma foto. Vem, Mari, vem aqui também. Vem, Mari. Vem que nós somos responsáveis por isso. Não, é você que está oferecendo para nós. Eita. Daqui a 30 anos só. A gente não esconde idade. Diz que daqui a 30 anos é ela. Você viu que bonitinho que é a minha família? Sim. É. Assim. A Marli? Marli? A moça trouxe um guaraná pra ela. Rapaziada. Parabéns. Tudo bem? Tudo bom? Parabéns. Tira aí você uma foto, por favor. Apresenta que você trouxe a mãe, né? Parabéns pra você. 1,5m aí. Ah, tá. Como é que vai? Vem cá. Jesus sorriu. Peraí, mais um. Você viu ali? Sim, ó. Que legal ficou o quadro ali. Cadê o Ricardinho, hein? É? Sorria, Ruiz. Smile. Da campanha política, vai. Vocês perguntaram da minha saúde, da minha sogra, eu falei que era tão boa, não chegava a ser irritante. É um anjinho. Juliana, quer dizer, Giovana. Juliana, quer dizer. Puxa a orelha.
Quer com pernilongo ou sem pernilongo? Quero que eu não vi essa cabela. Procurou você? Aqui, peraí, espera aí. Olha lá, olha lá. Olha aqui! Deixa a boquinha. Vai com língua, meu. Olha aqui, ó. Peraí, só fala também. Fica direitinho, ó. Manda um beijinho ali, ó. Manda um aqui, beijinho. Aqui, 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 beijinho. Manda um beijinho. Linda! Como você faz? Faz um sucesso. Um beijinho. Dá um beijinho na Mara. Oi, Mara. Ô, Cíntia, vem também, Cíntia. Cíntia, vem também. Entra na bagunça aqui. Não, tem dois ali. Tem dois ali. Tem todo mundo. Tem avó, tem sobrinha. Sobrinha de neto. Só não tem dois filhos, né, Cíntia? É, só não tem. Aí, ó, papá. Pega o pirão. E o pezinho? E o pezinho? Deixa eu deixar um pouco. Cíntia, que eu sou? De novo! Thank you.
78 com a luz acesa lá fora. Thank you.
Thank you.
Thank you.